desde a fundação da Homes Plus, nosso primeiro Elf Club na Quinta da Fonte em 98, é política não só darmos apoio ao sócio regular, mas também apoiar na pré e pós-competição atletas. E tem vindo a crescer o apoio nas diversas modalidades. Surgiu a oportunidade de nós podermos apoiar o Kiko como atleta de MMA. Ele tem vindo a fazer um trabalho crescente de vitórias. Temos um patrocínio vigente neste momento por um ano. Toda a pré e pós-competição do Kiko é apoiada nas diversas academias da Homes Place. Conta com todos os equipamentos, com saunas, com banhos turcos, com toda a nossa parte de cardio e de fitness e com todo o staff da Homes Place está preparado para o apoiar. Meu nome é Leonardo Costa, sou o responsável e fundador do grupo Portugal Gold Team. Agora nós estamos fazendo um trabalho a nível do MMA com o atleta Vitor Marinho, que tem se destacado na categoria dele. Esse combate agora vai ter um combate no dia 15, no Cassino de Estoril, do IPC, mais um evento, que ele vem de Vitória. E estamos fazendo um trabalho de condicionamento físico, força, resistência, trabalho mais elaborado dentro do ginásio do Homes Place, que tem dado todo o suporte para a gente para poder fazer esse trabalho. E consegue conciliar com o trabalho do MMA, que é a parte mais técnica, a nível de luvas, de manopla, esses trabalhos todos que a gente faz, e o jiu-jitsu na nossa academia, no CT da Pontinha, onde a gente trabalha mais isso. E aí galera, eu sou o Vitor Marinho, atleta da Portugal Gold Team. Então, vou lutar agora dia 15 de junho no IPC, no Portugal Combate, no Casino Estoril. Mais uma vez, a minha terceira luta, a minha segunda luta no Portugal Combate. Eu ganhei por nocaute técnico. Volto a lutar dia 9 de agosto no Curitiba Fight Pro, um dos maiores eventos de Curitiba e se calhar também do Brasil, onde tem atletas do Bellator, atletas do Titan FC, os melhores atletas de MMA estão presentes nesse. No Casino Estoril também estão os melhores atletas a nível nacional ou até mesmo a nível europeu. Toda a minha nutrição, minha suplementação está sendo feita com a By Nutrition. Tá, tenho nutricionista, tenho a suplementação. Estou fazendo meu treino aqui no Homes Place, aqui do Doce Vita Teja. Treinamento de força, condicionamento, com o meu professor Leonardo Costa. Conciliado a isso, treino no CT da Portugal Gold Team, o propriamente dito MMA, treino jiu-jitsu, wrestling, muay thai, tudo isso, toda a preparação.